Vamos. O que está? Não temos tempo. Pai, o que está havendo? Está começando. Não devemos fazer lá dentro. Sua mãe gostaria que estivesse aqui fora, na natureza sob a luz do luar. Aqui, beba isso. Está começando. Magia talks to Teros. Magia talks to Teros. Magia talks to Teros. Hope, escute-me. Isso vai doer. Precisa se concentrar no ar em seus pulmões e no chão sob você. Pai, pai. A primeira vez pode levar horas. Horas? Se você relutar, a dor fará que retarda, pois acredite que não aguentará. Mas se você permitir que adentre, se permitir que lhe cubra por inteiro, então não poderá quebrá-la. Certo, eu consigo fazer isso. E quando terminar, corra livremente. Tenho muito orgulho de você. Magia talks to Teros. Magia talks to Teros. Onde está a Caroline? Bem, ela é uma vampira e é uma bebê lobisomem andando pela floresta. Ela não... Ela não conseguiria ver você morrer. Magia talks to Teros. Magia talks to Teros. Magia talks to Teros. Magia talks to Teros.